Acompanhe agora o programa Livre Pensamento. Acompanhe agora o programa Livre Pensamento. No ar com o programa Livre Pensamento. Se é livre, nos permite estudar e aprofundar sobre os temas de Kardec. E, aliás, o que mais se faz aqui no Livre Pensamento é isso. E o tema, os assuntos vão longe, porque a cada momento vai se percebendo dentro desses estudos de Kardec, às vezes algo que tinha passado despercebido para nós. Mas como aqui a equipe está sempre atenta, eu digo a equipe do programa de hoje, nós vamos aprender muito mais, até porque o tema tem a ver com o lançamento da FEAL, o livro Nem Céu, Nem Inferno, e muitos acompanharam a live de lançamento, e tem sido um grande sucesso. E muitos perguntaram, mas depois da Gênese também, o céu e o inferno tem adulteração, né? E vamos estudar sobre isso, né? Que bom que em tempo a doutrina espírita, e principalmente, nesse caso, que bom que a FEAL traz para nós essa oportunidade desse resgate e estudar os textos originais de Allan Kardec. Boa tarde, Paulo Henrique de Figueiredo. Olá, Alexandre. Olá, amigos. Muito bom estar aqui novamente no nosso Livre Pensamento. Pensar e viver com liberdade, né? E hoje, com o lançamento de Nem Céu, Nem Inferno, As Leis da Alma, segundo o Espiritismo, né? Muito capa bonita, né? Feita pela equipe da FEAL. Tá muito bom. Bacana. E o conteúdo, quem desejar conhecer, indicamos mundomaior.com.br. E também, Paulo Henrique está aqui em São Paulo. E da Bahia, Lucas Sampaio, porque esse livro tem essa parceria. Paulo Henrique de Figueiredo e Lucas Sampaio. Tudo bem, Lucas? Tudo bem, Alexandre. Um prazer enorme estar aqui mais uma vez. Também estou com meu livro aqui, claro, né? E vamos falar um pouco mais sobre ele hoje. Estou aguardando. Não posso levantar ainda o meu aqui, mas em breve estarei com ele. Paulo Henrique está se encarregando disso. Bom, vamos lá, porque o tempo voa aqui nesse programa, nesse Livre Pensamento, só o tempo que não é livre, porque tem o tempo certo para terminar. Paulo Henrique, vamos falar sobre o que hoje neste livro, meu querido? Quais os sistemas que nós vamos aprender? A questão a respeito de adulteração, Alexandre, no nosso livro, como se trata de uma questão jurídica, o Lucas é advogado, e também trabalhou com a gente nesta obra. Deixa eu pegar aqui. Enquanto o Paulo Henrique está ali, que o pessoal da rádio não está vendo. Júlio Nogueira. Então, está procurando o nome. É Júlio Nogueira. Ele foi o que participou da live. É, o Júlio Nogueira, porque ele também participou da edição da Gênese, né? Uhum. Onde é que está aqui? Ah, já encontrei aqui. É, ele escreveu para o nosso livro mais do que um apêndice, né? Mas esse apêndice aqui, olha, veja. Para quem está na TV, as obras da codificação espírita foram alteradas após a morte de Kardec? E aí ele é um advogado, ele tem uma especialidade em direitos autorais, direitos morais, faz parte de associações de direitos autorais, não só no Brasil, como também uma associação francesa de direitos autorais, e ele faz um artigo aqui explicando o porquê que, sendo um livro alterado após a morte do autor, não importa quem seja, Alexandre, podia ser, não é só Kardec, Machado de Assis, qualquer livro que você, após a morte do autor, altera,
é uma adulteração, não pode se fazer isso, porque fere o direito moral do autor. É simples isso. Você pode ir modificando a sua obra até a data da sua morte. Depois dela, não há mais a vontade do autor para expressar o que ele está escrito ali. Então, aí já não pode mais mexer. Então, as duas obras de Kardec, que sofreram alterações em edições após a morte, foram O Céu e o Inferno e A Gênese. Sendo que o Lucas foi a Paris e conferiu todas as edições de todas as obras de Kardec. E o Livro dos Espíritos, o Evangelho segundo o Espiritismo e o Livro dos Médiuns, esses três livros não foram modificados nem mexidos nas edições originais francesas após a morte de Kardec. De tal forma que o assunto se encerra aqui, sobre a adulteração. O que importa é a questão jurídica, o fato de se o autor está vivo ou não, quando a edição foi publicada. E a quinta edição da Gênese foi em 72, Kardec já tinha desencarnado. E O Céu e o Inferno, a mesma coisa, foi no segundo semestre de 69, quando Kardec estava desencarnado. Aí o assunto acaba aqui, né? Agora, o que, que nós fizemos? O assunto acaba aqui, Alexandre, no mundo inteiro, porque em francês, tanto a Gênese quanto O Céu e o Inferno já voltaram para o original de Kardec. Em espanhol, na Argentina, também já saiu a publicação do Céu e Inferno original e a Gênese. Em inglês, já tem a Gênese e vai ter agora O Céu e o Inferno. Então, veja, o mundo inteiro se mobilizou e voltou para o original, com a única afirmativa. Olha, o livro foi publicado após a morte com alteração, não tem nada que justifique isso, não tem nada que demonstre que era a vontade de Kardec, então você tem que ter a segurança de voltar para o original. Acaba o assunto. O que nós fizemos no livro Nem Céu Nem Inferno é constatando-se que fizeram modificações no Céu e Inferno, após a morte de Kardec, o nosso estudo foi o que é que alterou? O que que modificou? E nesse estudo, duas coisas se destacam. A primeira, o Kardec fez um prefácio para a obra, né, muito significativo, muito importante, e o prefácio inteiro foi retirado na edição após a morte, sem justificativa nenhuma. O segundo, o coração do livro, que no original é o capítulo 8, e que depois foi alterado para capítulo 7, que ele fala das penas futuras, segundo o Espiritismo, é esse capítulo que é fundamental, é onde ele vai fazer o resumo, né, da teoria moral espírita. Ele foi completamente dilacerado. Diferente do que ocorreu na Gênese, não foram só trechos retirados. Nós tivemos três categorias. Inicialmente eram 25 proposições, 25 princípios. Dos 25, 6 foram retirados inteiramente. Né? Alguns deles teve alterações de frases e palavras. E o que é o mais importante, tiveram trechos e acrescentados, muitos trechos acrescentados. Dentre os trechos acrescentados, vários foram retirados de outros capítulos. E o mais grave, alguns... o texto não é de Kardec. E esses que não são de Kardec estão propondo o oposto do que Kardec propôs no original. Então, essa é a gravidade do que ocorreu com o conteúdo, independente de adulteração, que é uma questão jurídica, né? Mas você for estudar o que é que foi alterado, é gravíssimo. Porque por 150 anos... nós ficamos distantes de um texto de fundamental importância. Né? A introdução, o Lucas pode até falar um pouco delas para a gente, Anselmo. Mas você percebe, Anselmo, o impacto disso? Realmente, né? Porque 150 anos, teve uma geração aí que reencarnou, desencarnou e não teve acesso, né? Não conheceu. Nós estamos tendo essa oportunidade já num outro momento, ou seja... É importantíssimo a gravidade, né, de tudo isso, e que nós, né, a FEAL, com a sua responsabilidade que sempre teve, de dar esse start, de trazer esse trabalho para todos nós. E o Lucas, lá em Paris, eu pude ver algumas
algumas fotos dos livros originais durante a pesquisa que foi feita, imagino, inclusive a emoção de estar ali, né, Lucas, de poder estar próximo daquele original, daqueles originais, e poder se debruçar para analisar detalhadamente quais foram essas mudanças. Queria então que você falasse dessa introdução. Alexandre, de fato, eu estive presente lá na Biblioteca Nacional da França, e lá eu pude comparar os exemplares depositados da primeira e da quarta edição, e a gente já sabia que tinha uma diferença, né, inicial com relação ao capítulo oitavo, né, inclusive em razão do número de itens, e também porque a gente sabia que o prefácio da primeira edição tinha sido suprimido. E isso era muito estranho, porque Kardec tinha dado grande importância para esse prefácio, tanto que ele usou esse prefácio quando foi anunciar a publicação do livro na sua primeira edição, né? E aí ele colocou lá esse prefácio quase todo, porque esse prefácio ele mostra, digamos assim, os elementos que dão autoridade às conclusões que a doutrina chega. Quer dizer, é a estrutura forte da doutrina, são os alicerces da doutrina que estão ali, né? E no passado, algumas editoras chegaram a repor esse prefácio em novas edições que fizeram aqui no Brasil, em suas traduções, mas jamais souberam por que ele havia sido suprimido. Agora, com a revelação dos fatos que nós expomos no livro, fica mais fácil compreender por que isso aconteceu. E aí é que a gente vai entender por que esse prefácio foi excluído, o que produziu isso. E aí eu preciso dizer que ele realmente incomodou os adulteradores, porque ele traz essa estrutura forte, essa base, esses alicerces, e ele mostra aquilo que diferencia o Espiritismo dos sistemas, que é o nosso tema de hoje, né? Quer dizer, o que diferencia a doutrina espírita das religiões de todos os tempos? Né? As religiões, no aspecto do conhecimento, elas não possuem o método científico, a racionalidade. E o que esse prefácio expõe é justamente isso, que existe um método que demanda uma organização e que produz, finalmente, um conhecimento muito claro, objetivo e seguro. E a questão é que, na época de Kardec, estavam surgindo os adversários, né, e eles não ficaram satisfeitos com isso. Inclusive, nesse prefácio, existe uma descrição da forma em que a doutrina espírita é construída, né? E Kardec informa que primeiro surge o livro dos Espíritos em sua base, e depois ocorrem sucessivas revelações, e essas revelações dos Espíritos são sempre espontâneas. Quer dizer, não cabe a nós dizer aos Espíritos: olha, hoje eu quero saber qual é o segredo do universo, vocês aí então vão me dizer, e eu vou anotar aqui. Então, é como se fosse uma inversão, né, que muitas vezes se acredita que a doutrina é construída dessa forma. Kardec é um cientista que entra num laboratório para... Não é nada disso. São os Espíritos que decidem o momento certo em que nós devemos ter as informações, e aí eles utilizam do método e da estrutura de organização, que são os diversos grupos e centros espalhados por vários pontos, com vários médiuns, e aí eles... transmitem as informações que eles entendem que nós já estamos preparados para saber. E aí, o que apareceu naquela época foi o grupo do senhor Pezzani, né, um advogado, André Pezzani, de Lyon, que foi quem apresentou o Espiritismo para seu amigo Rusteng. E ele não concordava com nada disso. Ele era espírita, mas não tinha entendido a doutrina, tinha um pensamento dogmático. E para ele, o Espiritismo não seguia aqueles períodos que Kardec já vinha apresentando. Kardec mostrou os outros livros da codificação como essas revelações sucessivas. Para Rusteng, não. Para Rusteng, a Terra é um planeta medíocre, e aqui só tem pessoas e espíritos medíocres. Então, não haveria universalidade. Aí eu pergunto a você: o que é o Espiritismo sem a universalidade? Sem a unidade do método, da organização?
E Kardec diz, a força do Espiritismo está em sua unidade. Mas o Pezzani, que era um amigo de Rustenga, ele dizia, não, eu entendo a doutrina da seguinte forma, ela é assim. A primeira fase é a fase material, que aparece com o Livro dos Médiuns, e ela é coordenada por Allan Kardec. E aí ele dizia, eu concordo com isso. Mas tem uma segunda fase, que é a fase filosófica. E essa fase filosófica é uma síntese humana feita por algum erudito, né, que permitiria compreender o estado da filosofia até aquele momento em que eles viviam. Né. E, por acaso, ele seria o responsável, André Pezzani, por aquela fase filosófica, mas que ainda assim seria uma fase insuficiente. Né. E, finalmente, chegaria a fase teológica, né, que, na cabeça dele, espíritos celestes, né, viriam se manifestar através de algum médium para um Messias da moral que seria escolhido e que ele dizia que esse Messias da moral seria uma pessoa superior à humanidade e que seria o Rustenga, né, o amigo dele. Então, aquilo foi o que Kardec veio chamar depois de espiritismo sem espíritos. Né, estava plenamente ligado à tentativa de golpe que buscaram impor ao espiritismo, né? Então, aquilo, né, era uma tentativa de destruir as bases da doutrina, a unidade de método, principalmente, né, restabelecendo uma espécie de mediunidade oracular. E, no fundo, era isso, são sistemas. Cada um diz o que quer, né, e aí fica uma discussão de supostos sábios dizendo, eu acho que a realidade é assim, eu acho que a realidade é assado, e entendo. Não se tem a unidade e não se tem, finalmente, a doutrina dos Espíritos. Paulo Henrique, a gente já percebe que negacionismo não é algo moderno, não é uma novidade, né? Tem raízes profundas. E a questão, que quando a gente fala, quando você traz de que o mundo já aceita, né, o texto, né, o texto original, mas aqui nós já vimos, desde a Gênesis, né, a dificuldade, inclusive, dos grupos espíritas, de casas, em trazer o texto original e ficar dependendo de certas instituições que precisam dar o sim, que vale mais do que a verdade, que é o texto que comprova, documentado e tudo mais. Aqui também comentam no Face, né, inclusive sobre isso, sobre contra os fatos não há argumentos. Essas adulterações, essas confusões, né, que o Sten trouxe, negando e adulterando e transformando o entendimento das pessoas, qual o tamanho, né, a complexidade que se deixou para nós com a doutrina espírita? Porque hoje vem à tona diversas perguntas. Muitos espíritas já se colocaram na dúvida. Bom, acho que essa doutrina não serve para mim, porque, poxa, tudo isso aí é adulterado, só agora viram, né? E nem todos vão debruçar sobre a obra com seu texto original, né? Depois de tudo que eu já ouvi assim, depois de tudo que eu estudei, que foi difícil, agora eu tenho que estudar de novo, né? Ou seja, mas a verdade, quando ela chega para nós, depende muito do nosso interesse, inclusive por conta da nossa trajetória evolutiva, não? Alexandre, veja, existe uma questão cultural envolvida. O mundo ficou pequeno. Quando a gente vai falar de espiritismo, hoje a gente consegue conversar com aqueles que estão em outros países, né, com facilidade, né? A gente fala com a Europa, com os Estados Unidos, com o Japão, como se estivéssemos conversando. Nós estamos aqui com o Lucas na Bahia conversando como se estivéssemos juntos, né? Isso poderia, exato, acontecer com qualquer pessoa de qualquer lugar do mundo, né? E quando a gente conversa com, por exemplo, franceses, espíritas franceses, eles vão dizer o seguinte, que a cultura em torno do espiritismo que ocorre no Brasil, para eles, tem uma diferença enorme. Porque a França
os franceses, os europeus em geral, eles sofreram muito com o dogmatismo e a imposição da igreja, que ela se entranhou nas estruturas sociais e causou desgraça de muitas famílias, né? E na verdade eram interesses pessoais, né? Interesses de fortuna, inclusive. Então, quando você conversa com um francês, ele lê em Kardec, né, que a proposta moral espírita não está submetida aos dogmas, para eles é fundamental isso. E como no movimento espírita brasileiro nós tivemos esses desvios de entendimento, e uma parte de espíritas que vieram de religiões, né, e fazem uma leitura, né, dogmática da proposta espírita, praticamente só aqui no Brasil que a gente encontra essas dificuldades de entendimento, né? Com relação ao trabalho de estudar, Alexandre, quem é espírita vai estudar a vida inteira. E se você estudar a obra de Kardec, a teoria da autonomia moral, essa moral que é a conclusão que Kardec faz aqui no Céu e Inferno, é da moral autônoma. Alexandre, você está comigo em vários programas desde a época do Mesmer. A gente conversou sobre o Mesmer, a gente conversou sobre o Revolução Espírita. Quando eu lancei o Revolução Espírita, eu falei, olha, estudando a obra toda de Kardec, surge o fato de que a proposta moral dele é moral autônoma. Isso é uma tese que eu desenvolvi e eu digo agora que outros espíritas estudem para conferir isso. Uhum. Então era só uma tese. O que acontece agora é uma confirmação. Porque ele havia escrito no Céu e Inferno uma conclusão extremamente bem organizada, demonstrando que a moral autônoma, Alexandre, isso nós não sabíamos. Viemos a saber lendo agora o texto, né, do Céu e Inferno original. A moral autônoma, para Kardec, ela está fundamentada nas leis naturais que regem o mundo espiritual. Então, como é que funciona isso? Na ciência, Alexandre, antes da ciência ter método e surgir essa ciência moderna, né, o Aristóteles, lá na Grécia, ele fez o que para ele seria ciência, que é observar o mundo e dar explicações, que em verdade eram sistemas, né, fundamentados nas opiniões dele e de outros gregos. Um se apoiava à ideia do que o outro teve, e surgiam sistemas. Então, quando ele olhou para o céu, Alexandre, ele imaginou assim, são esferas, como se fossem as cascas de uma cebola, né, em torno da Terra que está no centro. Se você pegar, Alexandre, sair à noite e olhar para o céu, e você vê aquelas estrelas todas girando juntas assim em torno da Terra, a impressão é exatamente essa. Que nós estamos no centro e que tem uma esfera celeste cheia de estrelas girando. Uhum. É isso. E aí ele vai propor que existe uma causa primeira que deu o movimento original. E depois outras esferas, que seriam dos planetas, teriam movimentos diferentes. Quando a gente chegou na Idade Média com Tomás de Aquino, e ele queria pegar os evangelhos e atualizar segundo a ciência, a ciência disponível na época, na universidade, era de Aristóteles. E aí ele criou a seguinte figura. Deus está além do último céu, da última esfera. As esferas intermediárias são regidas por anjos. E abaixo da Terra seria o inferno. E aí ele criou uma localização para o céu e para o inferno. E quem vai para o céu, o que que acontece? Ele imaginou, vai ter prazeres. E quem vai para o inferno vai sofrer a dor. Agora, quando a ciência surgiu agora, as ideias do Aristóteles foram revistas. Galileu demonstrou que as hipóteses que ele tinha proposto não vingavam, né? A gente descobriu que a Terra não está no centro, que é o universo. E isso, quem contesta, Alexandre? Você conhece alguém que contesta e acha que a Terra está no centro do universo? Não tem. Então, seriamente falando, agora, as ideias do Tomás de Aquino, que foram baseadas em Aristóteles, também são sistemas, não tem revelação nenhuma.
uma grande maioria das pessoas no mundo acredita. Ó, tem o céu lá em cima, tem o inferno lá embaixo. Essas pessoas não estudaram com mais profundidade disso para entender que a ideia do Aristóteles era uma opinião, um sistema, e a ideia do Tomás de Aquino é uma opinião, baseada na de Aristóteles. A humanidade, ela separou a religião da ciência e deixou imóvel a questão da religião. Então, em grande parte, as religiões todas se tornaram dogmáticas e passaram a não ter conexão com a ciência. Quando Kardec vai escrever O Céu e o Inferno, Alexandre, ele fez um texto tão extraordinário que agora a gente vai precisar ler. E ele vai dizer o seguinte: os homens deram curso à sua imaginação e criaram essa diversidade de sistemas de que compartilham e que compartilham ainda as crenças. Você acha que a nossa sociedade é igual, Alexandre? Ou ela é dividida em elite e uma grande massa que não tem acesso à educação? Isso está bem claro, por sinal. Está claro, né? Aí claro. Kardec vai dizer assim: se alguns homens de elite, em diversas épocas, entreviram um lado da verdade, a massa ignorante permaneceu sob o império dos preconceitos que geralmente lhe eram impostos. Então, Kardec, ele vê na religião uma estrutura de consequências sociais. Uma elite que tem um entendimento melhor não aceita, e as massas são submetidas à ignorância. E ele, olha a inteligência de Kardec, ele vai dizer: aqueles que não aceitam esses dogmas, porque são mais esclarecidos, caem na ideia do nada, do materialismo. Ah, então só vale a lei dos homens, de resto a gente faz o que quer. Né? Alguns são espiritualistas, mas não conseguem definir muito claramente o que pensam. Se você pegar, Alexandre, um espírita, para ele explicar os princípios da moral, um vai explicar diferente do outro. Porque não se está estudando, a gente nem tinha acesso. E aí Kardec agora, no Céu e Inferno, ele vai estabelecer o que ele diz: não um sistema novo, não um código penal, mas sim princípios que esboçam a lei. O que fizeram na adulteração? Tiraram esse texto e colocaram código penal, o inverso do que ele disse. Então, que princípios são esses? É até fácil da gente dizer, Alexandre. Quando se fala do sofrimento no inferno, é porque o Tomás de Aquino imaginou que você, com um corpo num lugar que causa dor, né, esse corpo tem que ter sistema nervoso, tem que ter nervos para que você sinta dor. E é isso que ele imaginou, que o corpo que você vai estar no inferno é igual ao corpo biológico nosso. O céu é a mesma coisa, para você se sentir bem. E aí, para sofrer no inferno, as sensações do sofrimento têm que vir de fora. Por isso que se imagina fogo, enxofre, ferro quente. Por quê? Para você sentir a sensação de dor que vem de fora. O que é que o Kardec vai explicar no Céu e Inferno com todos os detalhes? Ele vai dizer o seguinte: o que ocorre após a morte não tem nada de local, no sentido de que quem sofre, sofre por um sofrimento moral que carrega dentro de si. E quem é feliz dentro de si. Mas por que que alguns são felizes e alguns sofrem? Aí ele explica: aquele que sofre é porque desenvolveu uma imperfeição. O que que é imperfeição? Um hábito equivocado, que ele já sabe que é equivocado e que ele torna hábito. Como a cada ato equivocado associa-se um sofrimento moral, naturalmente, ele diz assim: os espíritos explicam que há uma lei natural que rege o ato do espírito consciente. Quando ele faz aquilo que ele já sabe que é errado, ele sente um sofrimento moral. Se ele faz isso e torna um hábito, o sofrimento se torna constante. Todo ato do bem consciente traz felicidade. E se esse ato se torna um hábito, a felicidade se torna constante. Todos serão felizes, e quem desenvolveu a imperfeição só tem um caminho: reconhecer a própria responsabilidade e descondicionar. Mas como ele vai fazer isso? Com as vidas futuras. Ele escolhe os desafios das vidas seguintes
e que são as provas, mas no caso de superar uma imperfeição, Kardec deu o nome de expiação. Então, nós estamos diante de uma explicação, Alexandre, que é muito diferente de dizer assim, se você fizer errado, Deus castiga. Se você errou nessa vida, Deus castiga na próxima. O que, que é Deus castigar? Ele vai obrigar você a ser submisso a ele? Ele vai fazer igual o cachorro? E o castigo imposto externamente, ele depende de dor física. O castigo explicado por Kardec é uma lei natural. E o sentimento é interno. Então, no mundo espiritual, ninguém tem sensação alguma que a causa seja externa. O espírito só sente o que está dentro dele. Felicidade, e se ele tiver imperfeição, sofrimento. E todos os que sofrem superarão o sofrimento pelo seu próprio esforço. Superando o sofrimento. Então, agora nós estamos diante de uma lei natural. De coisas que a gente consegue raciocinar e tirar as consequências. De tal forma que a metafísica, a moral, né, a metafísica no sentido de estudar o que ocorre após a morte, e os fundamentos da moral, agora são científicos, pela explicação que Kardec deu. E as ideias que muitos citavam, Alexandre, da ideia de karma, ah, tudo que a gente sofre, as vicissitudes, são castigos de Deus, isso foi implantado na adulteração, e não tinha no original. Lucas, venha com a sua participação, meu amigo. Que eu já estou feliz que Deus não castiga, né? Mas nem por isso eu vou abusar, é claro. Olha, Anselmo, mais uma vez, é muito bom ouvir isso tudo que Paulo estava dizendo aí, porque a gente agora tem isso em mãos com a segurança dos recursos científicos que a doutrina espírita nos traz. Né? A gente, então, é bem importante, é muito importante a gente deixar isso claro. A gente agora está tratando de um sistema, como, por exemplo, são as religiões, são os dogmas, né, e que ainda são muito presentes, muito marcantes em nosso mundo. A gente está tratando realmente de ciência, né, não é uma opinião daqui de Kardec, né, e ele mesmo diz que, para ele chegar a essas conclusões, ele fez uso dos exemplos que são as diversas comunicações que aparecem na segunda parte do livro Céu e Inferno. E tanto o prefácio suprimido quanto a introdução do capítulo 8º, que foi quase toda suprimida, elas vêm falar da mesma coisa, que é da moral avaliada ou conhecida a partir da lente da ciência, através de um método racional. Então, quando a gente retira esses dois capítulos, o prefácio e a introdução do capítulo 8º, é como se o livro perdesse a conexão com os exemplos que aparecem na segunda parte, que são os fatos, né, sobre os quais se sustentam a ciência espírita. E agora a gente pode voltar a conectá-los. O prefácio foi suprimido e a introdução do capítulo 8º foi substituída por outros textos de Kardec, mas por textos mutilados e sem as suas partes mais importantes, né? Então, agora é o momento da gente poder reencontrar com a força que a doutrina espírita realmente sempre possuiu, né, e que ficou escondida de nós durante tanto tempo. Muito bem. Deixa eu falar oi para o pessoal do Facebook aqui, né? José Augusto de Carvalho, também tem a Valéria Pessoa, a Sandra Ferreira, estava ouvindo ali no aplicativo, mas travou lá. O pessoal aí veio verificar. Obrigado, viu, Sandra? José Augusto, a Simone Silva pergunta, Paulo, pergunta para você: uma pessoa que sofre pelo fato de ter sido violentada sexualmente, como pode encaixar esses ensinos autônomos em sua dor? Deve-se entender que essa violência foi escolhida por ela? O sofrimento físico é diferente do sofrimento moral. Os espíritos se preocupam com o sofrimento moral. O sofrimento moral é consequência da imperfeição, né? Então, o que a gente enfrenta de dificuldades no mundo físico, não importa qual seja a sua natureza, são desafios para o nosso aperfeiçoamento, né? Eu vou dar um exemplo mais geral. Vamos dizer que a pessoa sofra uma degeneração e fique cega.
Né? Quem que pode enfrentar uma situação dessa? Que tipo de espírito? Né? Segundo o dogma, seria um castigo de Deus para quem errou. Segundo o espiritismo, um espírito simples e ignorante, que ainda não tem nenhuma imperfeição, não tem nem nenhuma qualidade, ou seja, ele não tem responsabilidade moral, ele pode enfrentar uma situação dessa. E qual é a finalidade? Ele desenvolver inteligência. Depois que ele desenvolve a inteligência, ele começa a querer se desenvolver moralmente. E ele pode enfrentar uma situação dessa de cegueira para se aperfeiçoar, para ele saber lidar com aquela limitação. Um espírito que desenvolveu uma imperfeição e ele quer superar essa imperfeição, ele pode escolher nascer com essa cegueira para que aquela privação seja um instrumento de ele desenvolver uma qualidade que ele não tem, ou superar o apego que ele tem. Um espírito inconsciente, que não está consciente de que o sofrimento dele é causado por ele, ele tem uma revolta, Alexandre. Ele acha que é Deus castigando, ele vive essa ilusão. E ele pode reencarnar na cegueira para ele despertar. Porque ele tantas vezes ele enfrentando as dificuldades, ele vai perceber, peraí, isso aí acontece com todo mundo. Qual é a causa disso? E ele vai despertar. Então, as dificuldades do mundo físico, que estão mais presentes num planeta como o nosso, que é um planeta ainda muito próximo do primitivo, nós não somos um planeta muito desenvolvido. A gente se desenvolveu já em tecnologia, mas as dificuldades sociais e morais são enormes. Nesse mundo, a gente acaba tendo contato com aqueles que estão revoltados, por exemplo, e podem atacar outros. Essas circunstâncias, elas servem para que a gente possa criar um mundo novo, para que a gente possa rever o nosso comportamento e dar mais valor àquilo que é do espírito e não do mundo. Então, a gente enfrenta reveses nesse mundo. Pensa, você ganha vida, perde vida, você ganha bens, perde bens, você pode ser insultado, você pode passar por várias coisas. Quando você morre e vai para o mundo espiritual, você vai perceber o seguinte: tudo isso quem vivenciou foi a minha personalidade e não o meu espírito. O meu espírito, quando vai para o mundo espiritual, o que eu vou aproveitar é o que eu aprendi com isso. De tal forma que não é um local de castigos, não é uma prisão o mundo. O mundo é uma escola. É claro que isso precisa refazer a sua mente para você entender. Só que se você fizer esse esforço, você vai viver com muito mais tranquilidade do que você viver achando que tudo que está aqui no mundo... Qual é a outra hipótese? Acaso. Não tem lei moral. Cada um faz o que quer. Segunda hipótese. Tudo que a gente está sofrendo aqui é Deus castigando. Então, pelo amor, né? Porque Deus... Tem pessoas muito boas que enfrentam dificuldades como essa. Então, Deus castiga por quê? Então, a gente tem que parar para pensar, Alexandre. Nós temos ilusões e sistemas criados pelos homens e essas explicações que os espíritos dão. Servem para todo mundo? Não. Serve para quem estudar e compreender a fundo o que isso significa. A pessoa estabelecer uma negação? Ah, não, eu não acredito. Então, não acredite. É igual aconteceu com a ciência. Se você acha que a Terra é plana, ou que ela é centro do universo, não é, mas se você quiser acreditar, acredite. Ô Paulo, o André Luiz Souto Maior é do Parque São Lucas, ele diz o seguinte: essa opinião que você está dando é baseada na obra Suma Teológica de São Tomás de Aquino? E você leu a obra toda, os três volumes? Eu li todos os principais textos do Tomás de Aquino, que tem uma característica interessante. Ele apresenta os prós e os contras, as ideias dele. E depois ele decide. Então decido e diz como é. Então são livros pré-ciência, né? Mas foram adotados. E até hoje são adotados pela Igreja. Então, para poder falar o que eu estou falando, eu li Aristóteles, eu li Platão, eu li Tomás de Aquino, li a Suma Teleológica dele, eu li o Catecismo da Igreja e fui buscar essas informações na fonte. E aí a gente vai entender como que ele criou as ideias dos anjos, como que ele criou a ideia do sofrimento, e tem coisas terríveis lá. Tomás de Aquino, por exemplo, ele justifica que seria correto matar aqueles que pensam contrário à Igreja, os hereges. Então, não é que ele fosse uma pessoa má,
mas o entendimento de defender o que é a lei de Deus para ele deveria ser levado até as últimas consequências. Então, o poder de você ter esse sofrimento no mundo em virtude da religião é causado por opiniões, por sistemas, e não pelo que agora Kardec está nos trazendo, que são leis fundamentadas nas observações deduzidas. E aí são fatos e leis. Ou seja, não é mais debate de opiniões, né? Nós chegamos a um momento conclusivo da ideia moral e não mais o debate. Agora, isso não quer dizer que todos precisam aceitar. Ciência, ela não se impõe. E Kardec escreve isso. O espiritismo não é para ser imposto. Se você quiser aprender com ele, estude e verifique como as explicações que o espiritismo dá levam a consequências muito lógicas da nossa vida. E isso vai trazer uma vida muito mais benéfica, porque a proposta de você entender, né, que nós não estamos aqui disputando, como o materialismo fala, nós estamos cada um enfrentando a si mesmo num processo de desenvolvimento pessoal, a cooperação é a saída, a solidariedade é a saída, e aí sim a caridade é desinteressada. Lucas, tem pergunta aqui, inclusive, de quando vai ter o livro, né, já disponível para nós. Tem um prazo já? Já está em preparação, porque já foi traduzido. Eu acho que nos próximos meses, talvez em um ou dois meses aí, no máximo, a gente já esteja lançando essa obra. Eu queria reforçar o que Paulo falou, né? Da mesma forma, sim, que Kardec tinha uma isenção absoluta no momento que ele ia pesquisar a respeito do que os espíritos estavam transmitindo através dos exemplos, o nosso trabalho, né, que na verdade é um trabalho que Paulo começa lá com Revolução Espírita, é de uma absoluta fidelidade a Kardec. Não tem nada aí que seja a opinião dele. Isso aí é colhido 100% no trabalho de Kardec. Isso nos dá uma segurança muito grande para que a gente possa chegar lá em Kardec e confirmar e pesquisar. E lá a gente vai descobrir exatamente essa segurança, essa certeza que Kardec disse que seria como um guia do viajante antes de entrar num país novo. Quer dizer, ele estava trazendo essas leis da alma de maneira muito forte, muito segura, muito firme, para dizer, nós temos a segurança de que podemos caminhar, podemos nos conduzir através das leis que estão em nossa consciência, né, e de acordo com aquilo que está exposto ali naquele capítulo 8º. Então, está se desenhando de forma cada vez mais clara essa psicologia, essa moral, e que vem em benefício de todos nós. Paulo, estamos acabando, mas aqui tem a Alice do Jabaquara. Somos espíritos, portanto, devo dizer meu espírito? Em verdade, nós somos um espírito que tem personalidades. Vamos fazer uma comparação interessante. É como se o espírito fosse o ator e as personalidades fossem os papéis que ele assume em cada peça. Então, a personalidade para o espírito não tem muita importância, Alexandre. Então, você, Alexandre, que nasceu aonde, Alexandre? São Paulo. Em que bairro? Aqui na região sudeste de Sampa, região da Vila Maria na Saúde. Então, você tem, usa óculos, tem essa sua cara que eu conheço bem. Aí você nasceu e vai morrer. E o instante em que você foi Alexandre Anselmo, passa. O que você aprendeu com isso, o teu espírito agrega, né? Mas você não é o Alexandre, porque você já teve milhares de vidas e vai ter outras milhares. Quando o espírito chega num processo evolutivo em que ele já conquistou os seus valores, o passado de milhares de vidas perde um pouco a importância. Por isso que os espíritos falam, se desapegue da personalidade. Tá certo. Vamos desapegar por um momento, que seja só por uma semana, deste estudo. Aliás, só por aqui, o estudo continua. Cada um que já tiver aí, né, a obra em mãos, aproveite, porque na próxima segunda, Paulo Henrique de Figueiredo terá mais assuntos sobre essa maravilhosa viagem que nós estamos fazendo. Alexandre,
Quem quiser ler mais sobre Tomás de Aquino, tem no livro Revolução Espírita, no, na terceira parte, no item Tomás de Aquino e a Metafísica da Igreja. Lá, isso, beleza. Nesse livro aí tem. Quem quiser, tem lá um pouco mais de explicação sobre isso. Um abraço, meu querido. Obrigado, viu? Até mais. Obrigado. Obrigado a todos que nos acompanharam. Valeu, Lucas. Obrigado. Um abraço aí à Bahia. Tchau, tchau. Valeu. Obrigado a todos. Obrigado, equipe FEAL. E fique por aqui, porque já já tenho pronto atendimento. Você acompanhou o programa Livre Pensamento.